Fala galera! Vou fazer uma analogia meio tosca, meio escatológica para definir Espiral, o legado de Jogos Mortais, o novo filme da franquia. Você já ouviu uma expressão que diz a mosca do cocô do cavalo do bandido? Então, imaginemos que o primeiro Jogos Mortais de 2004, considerado um dos precursores do Total Report, seja o bandido. O cavalo seriam as sequências do segundo até o sétimo filme, Jogos Mortais o Final, de 2010. Já o cocô seria Jogos Mortais Jigsaw, a tentativa fracassada de revitalizar a franquia em 2017. Agora, adivinha quem é a mosca? Vem comigo que está começando o Horrorpédio. Eu procurei assistir Spiral from the Book of Saw, Espiral, o legado de Jogos Mortais, com a expectativa bem baixa mesmo, debaixo da sola do meu pé. E ainda assim, a obra conseguiu me surpreender negativamente. Há tantos problemas em Espiral que eu não sei nem por onde começar. Então vamos começar pelo começo, falando sobre a trama. Os eventos aqui se passam, sabe-se lá quanto tempo depois da morte do Jigsaw. O filme começa com um policial sendo brutalmente assassinado nos trilhos do metrô. O responsável pelo crime envia o distintivo do morto para o departamento de polícia e o caso é entregue ao detetive Ezekiel Banks, interpretado pelo Chris Rock. Zeke, como ele é chamado pelos colegas, é um sujeito arredio que, por conta de um episódio do passado, não confia em ninguém do seu departamento. Obrigado a trabalhar com um parceiro recém-chegado, o William Shank, papel do Max Minghella, Zeke logo descobre que a morte do policial está ligada a um imitador do Jigsaw. O assassino passa a lhe enviar mensagens ameaçadoras e, à medida que os corpos vão se acumulando, o detetive percebe que não só ele, mas também o seu pai, um chefe de polícia aposentado, vivido pelo Samuel L. Jackson, também estão na mira do criminoso. Jogos Mortais de 2004 custou pouco mais de $1 milhão e faturou 50 vezes esse número. O segundo, lançado no ano seguinte, custou $4 milhões e faturou 20 vezes esse valor. Os lucros foram diminuindo à medida que a franquia foi se desgastando, lançando uma continuação praticamente todos os anos, mas nunca deixou de encher os cofres da Twisted Pictures e da Lionsgate. Mesmo quando os produtores decidiram encerrar a série em 2010, com os Jogos Mortais o Final, ainda assim a sequência faturou $45 milhões, 2 vezes o seu custo de produção. Esses números que eu estou citando aqui são arrecadações apenas em território americano, tá? Se levarmos em conta as bilheterias a nível mundial, os valores são bem maiores. Então, é compreensível que o estúdio queira reviver a franquia. Ela tem uma base sólida de fãs, custa pouco e rende muito. Quer dizer, custava pouco, porque até então, até Spiral, nunca houve um star power envolvido na produção, nunca tivemos astros conhecidos do grande público em nenhum longa-metragem. E a entrada do Chris Rock, do Samuel Jackson e até mesmo do Max Minghella, que não é famosão, mas é relativamente conhecido, ele faz a série The Handmaid's Tale, a entrada desses caras mudou significativamente o perfil da produção. Chris Rock está envolvido com esse projeto até o pescoço. Além de atuar, ele também produz. Apesar de não ser o roteirista, foi ele quem propôs revitalizar a franquia e apresentou aos demais produtores a sua ideia mirabolante. Quando eu vi o Chris fazendo cara de mal no trailer, achei que o seu personagem fosse se distanciar da comédia, um gênero tão característico ao ator. Mas não é exatamente o que acontece. Zeke, vez por outra, solta umas piadinhas, algo que soa deslocado dentro de um filme dessa natureza. Quem acompanha meu canal, já é inscrita há algum tempo, sabe que eu não tenho tolerância para alívio cômico. O humor afeta a atmosfera de tensão e diminui o impacto do espetáculo sangrento. E aqui temos um problema ainda mais grave, que é o roteiro capenga.
Em dado momento, logo no início, quando os policiais estão assistindo ao primeiro vídeo enviado pelo criminoso, um dos personagens diz o seguinte: mais um imitador do Jigsaw. Porra, quer dizer então que o departamento está acostumado a lidar com sujeitos feito esse? Então não tenho por que considerar o vilão uma grande ameaça. O script dá outras bolas fora, principalmente no que diz respeito à composição do personagem do Chris Rock. Primeiro, ele dá um chilique dentro da delegacia, diante dos colegas, dizendo que não confia em nenhum deles, para logo em seguida, após descobrir a identidade do policial morto, dizer que o cara era seu melhor amigo. Ele também faz um escândalo para ser o líder da investigação. Parece criança pequena. Eu sou o dono da bola. Se eu não brincar, ninguém brinca. E consegue ter êxito com esse tipo de comportamento. A capitã vai lá e adula ele. Só falta passar a mão na cabeça e dizer assim: ô meu filho, não fica assim não. Eu deixo você coordenar a investigação. Me poupe. Durante os flashbacks que explicam por que o Zeke tem ranço dos colegas, rolam mais situações absurdas e constrangedoras, com o personagem do Samuel Jackson, um chefe de polícia agredindo violentamente um subalterno e não sofrendo as consequências disso. O longa também fracassa em sua tentativa de inserir uma crítica social na trama, abordar questões sobre justiça e moralidade, mas tudo soa feito bufa no vento. O primeiro Jogos Mortais, dirigido por James Wan, era mais focado no suspense policial, e apesar do gore, foi somente a partir do segundo filme, comandado por Darren Lynn Bousman, que as armadilhas cabulosas se tornaram uma espécie de marca registrada da franquia. Bousman também comandou o terceiro, o quarto filme e é o diretor de Spiral. Aqui ele não me parece muito empolgado. As armadilhas são pouco criativas. Se você estava achando que ao menos a sanguinolência se salva, pode tirar o seu cavalinho da chuva, porque não há nada, absolutamente nada aqui que você não tenha visto muito pior, quer dizer, muito melhor, né, em outros exemplares da saga. Espiral, o legado de Jogos Mortais, é mais do mesmo. Uma obra preguiçosa, maçante, nada inventiva e que subestima a inteligência do espectador, chegando ao ponto de entregar de bandeja a identidade do assassino, faltando 40 minutos para o filme acabar. Se era para fazer uma porcaria dessas, era melhor ter deixado a franquia descansar em paz. O John Kramer, o Jigsaw, deve estar revirando no túmulo. Obrigado por sua audiência, lembre-se do like maroto, isso é muito importante, e compartilhar o vídeo com seus amigos através das redes sociais. Aproveita e me segue por lá também, para você ficar por dentro das novidades. Tchau e até a próxima!